não tinha emprego, né? Eu estava desempregado. Não tinha paz, não tinha emprego? Não tinha tal abençoado, né? Eu era até noivo, mas de uma pessoa, só que a vida era toda destruída, né? Na vida sentimental também. E familiar também, né? Meus pais brigavam muito, né? Ou seja, não tinha paz. E aí, senhora, o que a senhora não tinha? Eu também não tinha paz, a minha vida sentimental era uma derrota, estava minha vida, e eu era doente, né? Eu tinha problema de alergia, eu tinha problema, não podia engravidar, fui a 5 médicos, inclusive depois, né? A gente participou do Figueiredo de Santo Israel, que eu engravidei, fui a vários médicos. Peraí. Você é estéril. Você não podia engravidar. Além de não poder engravidar, eu também tinha um mioma muito grande no meu útero, eu tinha que arrancar a maior parte do meu útero. E não arranquei. Agora, tudo que vocês vão contar agora, que está acontecendo na vida de vocês atribuem isso verdadeiramente ao sacrifício feito no altar? Sim, senhor. Não tem outro caminho. Não tem. Eu vejo hoje não tem outro caminho. Não tem outro. Hoje nem nunca mais. O que o senhor conquistou sacrificando para Deus no altar? Porque às vezes as pessoas não acreditam. Não acreditam, né? Aqui. Ó. Olha aqui o crachá. Não tinha o que ele não tinha? Emprego, correto? Aqui está escrito assim, ó, Alessandro, coordenador Petróleo Brasileiro. Ele trabalha onde? Na Petrobras. Não tinha o quê? Emprego. O que o senhor tem hoje? Hoje, a gente, né? A paz eu tenho, graças a Deus, né? Tenho uma esposa abençoada. Quer dizer, isso aí eu vou ter que falar. É abençoado. Ele é abençoado para você? Ele é um marido vindo de Deus. Só o altar mesmo para não hora dele. Amém. E aí, fala. Isso, tem a filha, né? Eu não podia ter filho. Né? Quando eu casei, eu não sabia disso. Eu sabia que ela tinha mioma, né? Mas pelos olhos da fé. E ela continuou passando fome? Não, hoje eu vou no mercado nem hora, que eu era para não morar inteiro. Eu quero saber. Não precisa nem olhar. E como tem sido a sua vida financeira? Aí é o seguinte, né? Aí eu comecei, né? Meu primeiro sacrifício. Né? Eu cheguei na igreja, né? Estava desempregado. Aí eu fui e vendi tudo que eu tinha, né? Vendi. Mas não foi o pastor que te obrigou, não? Não foi não. Só fez por quê? Por que o senhor fez? Porque teve uma certeza de mim. Amém. Né? E tipo assim, e essa certeza, quando ela nasce, antes mesmo do sacrifício, é melhor até do que a resposta. Igual ontem eu cheguei, e assim que eu cheguei na igreja, o pastor já começou a falar, usado por Deus, e eu já tive a certeza, Deus falou o que eu tinha que fazer. Aí pronto, entendeu? Aí já ligou. Né? E na quarta-feira passada eu tinha dobrado meus joelhos e falado com Deus o que ele queria. Né? Aí agora eu já sei o que é, e pronto. O seu primeiro sacrifício foi qual? Meu primeiro sacrifício eu vendi, né? Eu tinha uma academia, né? uns equipamentos de academia, tinha celular, eu tinha uma televisão, né? Rádio, eu vendi tudo. Né? Eu não morava aqui, morava em Barra do Piraí, no interior do Rio. Aí eu fiz até um cartaz e coloquei lá. Tudo que eu queria vender, saí colando nos postes, né? Uma loucura. Aí saí colocando nos postes, né? Aí as pessoas iam, ligavam, umas não queriam, mas eu sei o seguinte, no final, né? Eu fui e coloquei tudo montado. Né? Aí passou um mês, né? Aí eu fui chamado para a Petrobras. Ou seja, eu estava sem emprego, né? Eu já tinha colocado currículos também, né? Em outras empresas. Aí no mesmo dia surgiram 2 empregos. Um era lá perto, né, da cidade mesmo, e o outro era aqui em Macaé, na Petrobras, que eles tinham me chamado, né, que eu tinha feito concurso. E hoje a sua vida financeira está isso aí é o seguinte, aí eu entrei com um mecânico especializado, né? Aí depois eu passei para técnico de manutenção júnior. Aí inclusive eu tenho uma vez um senhor que ele tem 10 anos na frente do que eu, né? Ou seja, ele já tem 10 anos de orelha na frente. Então, né? Aí ele falou, poxa, mas você é técnico de manutenção júnior ainda? Não sei o que, hoje eu sei é o seguinte, né? Eu sou chefe dele, eu ganho mais que ele. Mas sabe o que é isso? É aquela loucura. Quem não entende fala assim, pô, esse camarada está louco, fizeram lavagem cerebral nele, mas olha o resultado. Hoje ele trabalha na Petrobras, esse que estava acima dele, já tinha 10 anos, hoje
Ele é o chefe dele. E isso tudo para a glória de quem? Bem forte para Jesus. E como ele e ela estão acomodados nessa fogueira santa, eles não vão sacrificar. Sacrificar sim. Aí, até ela. Não esqueci. Né? Aí a gente começou, né? Aí a gente veio morar em Rio das Ostras aqui, ela engravidou, né? A gente conheceu ela na plataforma, né? Aí a gente engravidou, né? Aí a gente veio morar aqui em Rio das Ostras, não tinha casa quando a gente casou. A gente não tinha casa também? A gente foi morar, né, com a minha mãe lá em Barra do Piraí e tal, com meu pai. Nós não compramos móveis, eu não fiz enxoval, dinheiro até a gente ali, porque a gente já estava trabalhando, a gente já tinha recebido a bênção da Fogueira Santa. Só que a gente foi para o altar. A gente foi morar nos fundos, com o móvel velho que tinha mesmo, e a gente não comprou nada. Porque a gente casou em dezembro, era fogueira. E a gente foi para o altar. Quer dizer, mais uma vez, você abriu mão e foi fazer um sacrifício. Tem outras coisas, a gente também. Hoje a gente tem 2 carros, mas ele abriu mão de um carro dele, primeiro. Depois a gente, quando ela estava para nascer, quando ela nasceu, a gente. Foram vários sacrifícios. Eu chorei não pelo carro, e é bobagem, mas por causa dela. Colocou o dinheiro do enxoval. Olha bem para eles. Olha para eles. Inclusive ela falou que até a filha, que é fruto da fogueira. O nome dela? O nome dela é Alessandra Moriá, porque essa vitória ela teve na Fogueira Santa do Moriá. Olha aqui um exemplo de fé para quem sacrifica para Deus. Hoje tem casa, tem carro, tem emprego bom. Hoje a esposa não passa mais fome. Ele veio, como é que é? Tem que parar de comer. Fazer um regime. Então, hoje, ele que veio de um relacionamento frustrado e ela também veio de outro frustrado, hoje foi casada também? Destruída, né? Destruída. Quando eu conheci o altar, eu vim de uma caminhada. Eu passei fome porque eu fiquei endividada. Não por mim, mas por ele, botou meu nome pedido em banco, eu não tinha onde morar, olhei de favor. Eu saía de casa de manhã, nessa época, eu trabalhava na Rua Tereza, morava em Petrópolis, e eu ia tinha um mercado lá no Alto ABC, eles davam café da manhã de cortesia aos clientes, né? Eu saía, acordava cedo antes de trabalhar para ir para lá para comer comigo, mas esperando porque eu não sabia hora para comer mais. Ele falou uma coisa, já vai falar aqui. Você vê que quando a pessoa tem para falar, meu amigo, a gente tem que travar elas. Eles têm que travar por cada hora. Mas eles têm para contar. Eles têm para falar. Eles podem dizer para vocês, ó, pode sacrificar porque a Fogueira Santa funciona. Como o rapaz fez hoje cedo, que chegou aqui também desempregado, numa situação difícil. Hoje ele mora no centro de Rio das Ostras, tem um apartamento belo. Hoje tem um bom salário, a situação dele é outra. Mas tudo por causa da fé. Mas ele me falou uma coisa muito bacana, que tem a ver com esse estudo aí. A certeza é mais forte do que a resposta. Porque às vezes a pessoa está pedindo resposta. Meu Deus, me responde. Mas ela não tem certeza do que está pedindo. Eu entendi por que ele falou isso. Por causa da fé manifestada no altar, ele tinha certeza que Deus ia dar. O que vocês têm hoje? Só fala o que tem. Isso aí a gente tem em casa hoje, a gente tem 2 carros. 2 carros. Um deles vale 110 mil. Estão ouvindo? Um carro importado da Alemanha. Você está ouvindo o que ele falou? Como que é o valor do carro que ele tem? Desempregado. Ele chegou aqui como? Desempregado. Um dos carros que ele tem 2. Um dos 2 carros que ele tem, só um, vale 110 mil reais. Mais o quê? E eu estou quase chegando lá. Esse daqui, coordenador, né? Porque você ainda não chegou lá e tem o que tem. Imagina quando tu chegar lá então. Esse aqui, coordenador, né? Só tem um cargo acima da plataforma que é o gerente da unidade. E eu estou chegando lá. Você chegando nesse cargo,
Aí na plataforma só que eu venho para a terra, né? Mas aí também não é interessante vir para a terra. Né? Tem que ficar no mar. Bem forte para o nosso Deus. Aí, ó.